Que coisa! Essa caverna é zoada demais, eu, hein? Eu já te disse! Ô, Nami, você tá bem? Nami! Ô, Nami, fala comigo, Nami! Eu tô aqui, seu tonto! O Luffy tá impossível. O homem conseguiu confundir a Nami com um esqueleto totalmente aleatório. Por isso que eu digo qualquer taca no Luffy é pouco. Esse menino é muito bocó, mas também é o meu preferido. Ele ainda tomou um cascudo pra ficar esperto. Se o Sanji tivesse perto, o Luffy iria apanhar mais. O que tá fazendo? A Issa! Ele é um inimigo. Porém, tirar a minha vida não vai alcançar o resultado que você tanto quer. A Issa! Não precisa tirar a vida dele.